Oi, preciosas, lindas e maravilhosas, eu sou a Aline Rodrigues e esse é o meu filho, Gabriel, e sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Gente, iniciando mais um vídeo pra vocês, eu tô aqui com o meu príncipe, Gabriel, vocês me perguntando muito, Aline, cadê Gabriel? Cadê você, Gabriel? Tô aqui! Voltei! Fogo, ele fica dando um dia difícil, sabe? Só aparece quando quer. Ele tem aquele momento que ele fala, ah, eu já tô feio, eu não vou aparecer não, eu vou aparecer quando tô bonito. E eu já não tô muito não, mas... Tá lindo, é sempre um gatinho, gente. Fala sério, isso não é a coisa mais linda. Gente, fala, conta pra elas, Gabriel, o que a gente tá fazendo por aqui? A gente vai pintar a sala toda. E vai colocar o painel na parede. Painel na parede, gente, porque ele não está na parede. Além de pintar a sala, temos que limpar as paredes, né? Vou mostrar pra vocês também como é que tá. Anderson tá aqui, já chegou do serviço e ele já tá aqui mexendo nas coisas. O Gabriel já passou fita aqui ao redor das paredes pra gente iniciar a pintura. E nós vamos gravar tudinho pra vocês, tá bom? Compartilhar tudo com vocês. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, já vai se inscrevendo aí embaixo. Deixa muito like. E é isso, gente, bora lá pra mais um vídeo. Gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês como que estamos por aqui. Maridão tá aqui fazendo as medições do painel. Dá um oi, amor. Tudo bem? Já chegou do serviço trabalhando, né, amor? Sai de madrugada, né, vida? Isso, e chega cedo em casa. E olha, eu faço o máximo que eu posso e deixo pra ele só o que realmente não dá pra fazer sozinha. E aí, uma dessas coisas é o painel. Olha, já fez a marcação aqui na parede. Não sei se vai dar pra vocês verem. Ele já marcou aqui onde vai ficar o painel e tá medindo aqui tudo certinho. E essa parede, ela foi recém-reformada e aí não deu tempo do proprietário pintar. Então, ele deixou assim pra gente pintar, ó. Tá vendo? Tem massa aqui ainda, gesso. Essa parede aqui foi passada gesso. E ele também comprou as tintas, ó. Já tinha até tinta comprada, que o proprietário comprou. Essa aqui é a seladora e essa daqui é a tinta, tá? Gente, essa tinta, ela é maravilhosa. Você passa um paninho, se sujou a parede, você passa um paninho e ela tira, remove toda a sujeira, sabe? É incrível. E aí tem a seladora aqui, ó. E aí o marido falou pra ele, né? Não pode deixar que a gente pinta, não sei o que, que o marido sabe pintar, né? Aqui também, Gabriel passou a fita, ó, ao redor da porta tudinho pra não ficar marcado, né, gente? Pra não sujar. E aí, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Essa parede aqui foi dos outros moradores. Tá vendo que tá bem riscado? Tá bem feio, gente, ó. Bem sujo. Não sei se dá pra vocês verem. Mas, pessoalmente, tá bem sujo e bem riscado, ó. Tá vendo? Tinha crianças aqui e acabaram riscando as paredes, olha. Vou mostrar direitinho. Tá vendo? Tá bem sujo, bem riscado. Ó, muitas manchinhas. E aqui eu vou tentar tirar tudo na buchinha, tá? Porque sai, gente. Eu fiz um teste aqui. Ó, essa parte aqui tava bem suja e tá limpo, ó. Então eu vou vir limpando. Essa tinta é maravilhosa, gente. Tudo de bom. Então, essa tinta que ele deixou aqui é mais pra essa parede, porque foi recém-reformada, foi passada gesso. Então precisa, tá? Mas as demais paredes, eu vou mesmo tirar a sujeira na buchinha, tá bom? Passar um paninho que der pra tirar. Olha aqui, gente, como tá bem sujo. Vocês conseguem ver? Olha isso. Olha essa mancha aqui. Bem sujo mesmo, mas vou dar um jeito nelas, vou dar um trato agora, limpar tudo, tá bom? Aqui nessa parede onde vai ficar o sofá tem bastante tomada, tá vendo? Algumas a gente vai isolar e tudo mais, e a gente vai mexendo aos pouquinhos, né, amor? Isso, devagarinho. Bora lá? Chega lá. Devagarinho a gente chega lá. Vou colocar vocês ali no tripé, e é isso, bora acompanhar a nossa arrumação, né, filhão? É. Hoje tem serviço, né? Gente, Anderson agora tá colocando a seladora aqui, pra ele começar a passar. Eu não sabia que a seladora era tão líquida, ó. É uma aguinha, tá vendo? Aí serve pra quê, amor? Ela serve pra, tipo, impermeabilizar a parede. Você vai passar uma camada dela como se fosse uma cola. Ah, tá. Pra depois vir com a tinta, né? Isso. Entendi. Ó, gente, ela é incolor, tá vendo? Aí passa, bem líquida. On the run from my given disaster, speed away from the holy mind, pride.
Agora, gente, eu preciso pegar uma buchinha, um paninho para vir limpando essa parede, vir deixar tudo limpinho, porque acredito que essa parede a gente não vai pintar, tá? Até porque não precisa, ela já tá pintadinha, é mais sujeira mesmo que dá para tirar, tá bom? Gabriel tá ali terminando de passar as tintas, tinta não, a fita, isso, o Biel tá terminando de passar a fita. Gente, já peguei aqui minha buchinha, ó. Aqui no meu borrifador eu coloquei água e sabão, tá? Detergente de coco. E aí eu vou borrifando na parede, esfregando com a buchinha e depois eu passo um paninho, tá bom? Bora lá. Gente do céu, quero mostrar pra vocês que sai mesmo a sujeira, ó. Tô borrifando aqui com água e sabão, ó. Aí eu pego a minha buchinha, essa buchinha é nova, tá? Eu peguei especialmente pra isso. E aí eu venho esfregando, ó. Olha, gente, remove tudo e não sai a tinta, ó. Tá vendo, ó? Isso aqui parece ser lápis, ó. Gente, que tinta top. Top, top, top. Olha isso. Arrasou. Agora, depois que esfrega, ó, passa um paninho. Aí, toda hora eu tô lavando o paninho também, né? Pra sempre passar o pano limpo, pra não manchar. E aí, vem com o paninho. Olha isso, removeu tudo, gente. Ó. Que top. Ó, essa aqui também... Tá bem suja essa parte, mas olha essa e essa. Tá vendo? Limpinho. Adorei. Vou terminar aqui que tem bastante parede suja. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, eu fiz um improviso aqui, ó, deu fome em todo mundo. E aí eu fiz aqui um arrozinho fresquíssimo, uma saladinha de pepino com tomates. Aí eu assei na minha churrasqueira elétrica, rapidinho, gente, olha, linguiça. E a gente vai comer, né, matar a fominha, ó, uma comida simples, levinha e gostosa. As meninas estão aqui, oi. Dá um oi. Que lindas que vocês estão. Vocês estão com fome? Sim. Vou dar uma comidinha para elas também. Comer. Nada. Comer, Biel. Colocar aqui das meninas agora, gente. Estão aqui, ó, desesperadas. A outra já tá comendo. Já tô comendo uma linguiça, mãe. E eu vou colocar aqui pra elas. A gente vai comer, tá? Pra voltar ali pra correria. Gente, vim mostrar pra vocês a cor da tinta. É tão bonita, tão delicada. O marido vai colocar ela aqui, ó. Pra começar a pintar já. Olha como ela é delicada. Muito linda, tipo um lilazinho. Linda. Ó, aqui já secou. Nossa, fica parecendo um plástico na parede. Como é que é o nome? Seladora.
Parecendo um plástico, gente. Ela sela de verdade. Cria tipo uma película na parede. Agora o marido vai começar a pintar. Vou mostrar pra vocês como é linda essa cor na parede. Eu quero fazer o antes com vocês, essa parede. Olha que suja, gente. Bem riscada, bem marcada de dedo, olha. Mão suja, tá vendo? Olha isso. Agora eu vou passar aqui também, nessa parede. Deixar ela limpinha, bora lá. Places all at once. What's that we said would come undone? Feels like our minds have been turned off. Haven't seen each other for so long. I know this isn't us. Maybe pull me closer, let's fall in love. Oh, I can feel my body. Gente, para tudo pra essa parede que ficou limpíssima. Olha, gente, não ficou uma marca. Vocês estão vendo? Olha como ficou impecável. Tudo limpinho, ó. Eu limpei de cima até embaixo. Né? Quem tem criança pequena... Tudo bem que não foi minhas crianças, né, que fez isso na parede, gente. Mas, assim, quem tem criança pequena que não pode ver uma caneta, um lápis que sai riscando, sabe? Já passei dessa fase da criançada fazer isso. Agora eles não fazem mais, mas já passei dessa fase. Então é maravilhosa, ó, limpa, ó. Daqui pra cá tá sujo, ó, agora eu vou limpar, depois que o marido tirar o painel, eu vou limpar essa parte aqui e tá ficando limpinho. Never thought I'd meet someone like you. You know you are.
Gente, olha isso, finalizaram aqui as paredes, os dois. O marido já colocou aqui os negocinhos de encaixar o painel, as madeirinhas, olha. Nossa, eu apaixonei por essa cor, gente, lembrando que essa cor não foi eu que escolhi, tá? É a cor que o dono, o proprietário da casa, ele já ia pintar e a tinta já estava aqui, mas eu gostei da cor, arrasou. Aí aqui é porque já tá quase anoitecendo, gente, tô aqui com medo de ficar ruim a imagem, sabe? Mas não vai ficar não, olha. Essa parede também eu pintei da mesma cor e as demais vai ficar da cor que já estava, tá? Achei muito bonitinha essa cor aqui também. E aí como o galão era pequeno, só deu pra pintar duas paredes, olha. Mas eu amei, amei, de verdade. Aí já a gente vai colocar o painel e eu mostro pra vocês, tá? Ele tá colocando agora o suporte da televisão. A gente coloca assim, eu não coloco direto no suporte, gente, eu tenho medo. Que a TV é pesada, né, amor? É, o painel é capaz de não aguentar. A gente tem medo. Diz que aguenta, né, amor? Diz que aguenta. Mas a gente prefere colocar assim, ó, direto na parede pra ficar segurando na parede, não no painel. Essa forma aqui já fica chumbado. Já fica chumbado, exatamente. E aí já a gente vai colocar o painel e a TV, vai ficar tão bonito. For the hell of it, but that's irrelevant now. We should talk about us. How come we're holding on? 'Cause really, I don't see the benefits now. And you've broken my trust, so I just wonder, why do I fall back to you? Really, nothing I can do about it. Why do I fall back to you? It's like you're a drug to me. I can't quit. It's not like we're still 22, trying something new just to pass time. I don't think that we ever could work this out. None of it makes sense, there's no reason why. Why I still fall back to you? Gente, consegui finalizar. Olha essa sala, que linda que ficou. Gente, tô apaixonada. Olha essa cor da parede, bem delicada. E essas paredes limpíssimas aqui, ó, consegui limpar tudo, gente, tava tão suja, tão suja. Isso aqui a gente vai isolar, né, como eu falei pra vocês, ó, deixar só algumas ali no chão, né, caso precise de um carregador, alguma coisa assim, pra carregar, né. A mesa ficou aqui no cantinho, o Anderson colocou o quadro ali, mas é por enquanto, tá, gente? Ele vai pra cima de uma prateleira,
que eu já havia comprado, vou colocar ele assim, a prateleira e ele em cima da prateleira, sabe? Vai ficar bem bonito, é que a gente aproveitou um prego que tinha ali. Estou apaixonada. E aqui no lugar do sofá, como ainda não temos sofá, coloquei o colchãozinho, né, para as crianças ficarem assistindo desenho, essas coisas, para não ficar no chão, né? Tá ali um colchãozinho, aqui o tapete, tem essa luz azul, que quando acende fica mais bonito ainda, né? Já até anoiteceu, vocês viram, né? Perceberam, né, gente? Aqui levou quase um dia todo, é porque eu esperei o Anderson chegar do serviço, então ele chegou à tarde, a gente já começou, era umas 2h30 da tarde, ó. Mas conseguimos, aqui, ali tá minha ring light, pra ajudar aqui a clarear. E a sala é bem grande, né, gente? Então dá pra poder fazer uma decoração bem legal pra cá. Também quero colocar uma planta nessa parede aqui, ó. Pra não ficar assim vazio, quero decorar. Tenho muitas ideias legais, gente, pra fazer aqui. Mas imagina, já dá pra imaginar, né? Um sofá aqui de frente, bem bonito. Um quadro bem bonito em cima do sofá. Quero muita planta aqui, que eu acho lindo planta, samambaia. Vou colocar pra cá aqui, eu quero uma cortina bem bonita, né? Uma cortina, sei lá, uma cortina de renda, uma cortina bem delicada pra aqui, colocar aqui na porta. Aqui o meu cantinho do café vai ficar aqui, tá bom? Então, já improvisei aqui, né? Coloquei aqui na bandejinha, minha garrafa, minhas xícaras. Olha que bonitinho esse vasinho. Comprar uma flor pra colocar aqui, né? Pra ficar mais delicado. Ó, aqui eu comprei, eu esqueci o nome, gente. Ah, esqueci. Mas tem um liquidozinho, tá guardado. Eu vou colocar aqui pra dar cheirinho, né? Ah, eu esqueci, gente. É difusor? Não lembro. Difusor de ambiente, o Anderson falou, isso mesmo. Aí a gente tem ali o líquido pra colocar. Não sei ainda se eu vou deixar ele aqui ou se eu deixo ele ali no painel. Vou ver se eu deixo ele ali no painel, não sei, vou ver. Enquanto isso, ele tá aqui. Aqui tá o passarinho, olha que lindo. Tudo no rose gold, eu acho linda essa decoração rose gold. Ali embaixo eu coloquei uma plantinha, uma suculenta. Tá vendo? Coloquei aqui e assim, é um improviso, né? Eu acabei de colocar tudo que eu tinha, eu vim e decorei, tá? Então ficou assim, gostei bastante, gente, sério. Gostei muito, vocês gostaram? Deixa o like se vocês gostaram, não esquece, tá bom? É muito importante o like de vocês aqui no canal, muito importante mesmo, me ajuda bastante. Eu amei compartilhar com vocês esse momento, de verdade, gente, eu sempre tô aqui com vocês, né, compartilhando tudo, sei que vocês gostam também. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui, eu espero muito que você tenha gostado do vídeo de hoje. Se gostou, não esquece de clicar no gostei. Se você é novo por aqui, se inscreve aqui abaixo. Vem fazer parte das minhas preciosas. Teremos mais vídeos assim, né? Vocês sabem que temos mais cômodos pra organizar. E a gente vai fazendo tudo aos pouquinhos. Eu sempre vou gravando pra vocês. Um super, hiper, mega beijo pra vocês. Gratidão por me assistirem até aqui. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau!